é importante. Melhor do que nós entramos, né, Gileide? Esperamos que sim. E estamos, como sempre, começando por lá hoje a Mariana, para resolver as questões no slide do eletrocardiograma. Ao lado dela o Paul, que vai ilustrar com imagens o que a Mariana falou do eletro, e vai ter as imagens complementadas pelo Tito, que faz do eco maravilhas. E ao lado dele o Eduardo, que das muitas qualidades que eu já mencionei, que também é mais um novo talento, está chegando na casa. Quem que vai apresentar o caso para nós, Edileide? Excelente. Quem vai apresentar a doutora Ana Clara e quem vai discutir o caso no final, o doutor Rodrigo Dantas. Vamos então, quase certo. Vamos então começar, Ana Clara, por favor. Dente. Opa. Eu sou médica residente aqui da casa. Em nosso caso de hoje, é um paciente do sexo masculino de 35 anos que veio ao nosso ambulatório de primeiro atendimento no dia 13 de julho de 2022 de antecedentes pessoais. Ele tinha um déficit de aprendizado importante, esquizofrenia e uma história de arritmia. De antecedente familiar, ele tinha, né, um irmão com morte súbita aos 21 anos. As medicações de uso contínuo eram propranolol, 40 mg, dois comprimidos de 12 em 12 horas, quetiapina à noite e fluoxetina pela manhã. O paciente veio assintomático do ponto de vista cardiovascular. E o exame físico, um bom estado geral, corado, hidratado, aniquitérico, centro urgente jugular, reflexo hepatojugular negativo, com uma PA de 13/8, um exame cardíaco normal, respiratório também. O que chamava atenção no exame físico era uma marcha lentificada com um déficit cognitivo importante, com faces típicas de deficiência mental. E aí, para começar, quais os exames nós solicitaríamos para a investigação do caso? Alguém tem um palpite? Ninguém? De base, né, básico, né, o eletro, radiografia de tórax, né, o básico para a gente começar. Verdade. A doutora pediu o eletro. Dá um tempinho aí. A gente acabar a reunião com a doutora Mariana, vamos pedir a opinião do público que acha. Vamos pedir para a doutora Carolina, quer passar o próximo? Pode passar? Uhum. Bom, diante do diagnóstico do eletrocardiograma, qual o diagnóstico antes aí da fala de um especialista? O que, que você pensaria, doutora? Volta lá, né? Isso. É, pode ser onda delta, está bem PR curto, parece, né? Não sei, parece que tem empastamento inicial. Difícil. Lembrar que quem usa esses medicamentos, o QT, né, é importante avaliar. Mas, Mariana. Todo mundo, Carol, olhou para esse eletro e achou que tinha um PR curto. Só que quando a gente vai ver a medida lá em cima, deu um PR normal, sendo 148 milissegundos. O QT corrigido deu 495. Cadê o QT? Ah. E a gente olhou assim, nossa, parecia uma pré-excitação. O que você acha, Ibrahim? Mas o QT pode estar largo pelo, Tito. Pela alteração, né? Pela alteração do QRS mesmo. As duas primeiras características que eu vi aqui é que parecia uma pré-excitação e aparentemente um PR curto, mas que não tem, né? Basicamente, foi o que chamou a atenção, volta, né? Agora aqui. Fora o bloqueio. Bom. E aí, das opções, letra A, BRE, letra B, onda delta, letra C, sobrecarga de VE, e letra D, sobrecarga de VE com pré-excitação. Qual a senhora marcaria, doutora? Ah, eu poria SVE. SVE? BRE não fecha totalmente, né? Mariana, vai que é tua. Bom, é consenso que esse eletro está longe de ser normal, né? Já em um bom caminho. É um eletro que tem que chamar muita atenção, porque ele é escandalosamente doente, né? É aquele eletro que a gente abre e fala, meu Deus, o que é isso? Então, vamos lá.
ele é um ritmo sinusal e certamente essas medidas foram feitas em D2. E em D2, esse intervalo PR tem mesmo, eu acho que não tem tudo tanto de 148, na minha opinião é mais curto, principalmente quando a gente olha nas outras derivações. Então, se pensar em via anômala, dependendo de onde está mais manifesta, ela pode ter em alguns lugares um intervalo PR mais curto, em outras um intervalo PR mais largo também. E isso daí faz parte de onde está localizada a via. Mas essa via, esse intervalo PR estaria aí limítrofe aí de 120 milissegundos de toda maneira. O que chama atenção, quando a gente fala de via em compensação, ele tem um empastamento inicial muito caracterizado em D2 e em D1. Só que quando nós vamos nas outras derivações, não parece que tem um empastamento, parece que ele tem entalhes, né, degraus. E, habitualmente, a via não forma esses degraus. A via ela é lenta, ela faz aquela onda delta, ela faz aquele empastamento mais inicial, e não esse degrau que tem. E o que chama atenção é um atraso que quando a gente vê, um atraso principalmente final em D1, D2 e D3, e um atraso médio final nas outras derivações. A via ela dá um empastamento inicial do QRS. Atrasos finais, quem dá é o bloqueio de ramo direito. Atraso médio final, quem dá é bloqueio de ramo esquerdo, tá? Apesar da via até poder simular. Então, o que eu daria nesse eletro? Eu daria, sim, um ritmo sinusal. Eu daria que tem um empastamento inicial do QRS, mas eu daria como uma morfologia de bloqueio de ramo esquerdo. E o que mais chama atenção, na minha opinião, é a fragmentação do QRS. Então, eu tenho um QRS extremamente fragmentado, principalmente aí em V1, V2 e V3, que é a parte lá septal, antero apical, começando do ventrículo esquerdo, que chama muito a atenção essa fragmentação. Lembrando que o que pode simular onda delta, né, a pré-excitação? Primeiro, grandes massas ventriculares podem simular o empastamento inicial de via anômala. Segundo, fibrose. Fibrose também pode simular o empastamento por aumento aí do QRS. E terceiro, pensar em doenças de acúmulo também, que inclusive podem ter vias associadas. Então, esse paciente eu daria um ritmo sinusal, empastamento inicial do QRS, morfologia de bloqueio de ramo esquerdo com fragmentação de QRS. Maria, só uma pergunta, que ele tem um atraso final de condução, que ele é característico de bloqueio de ramo direito. Será que ele não tem nada também no ramo direito? Esse atraso final de condução aqui de D2, aqui em V2, né? Lembra bloqueio de ramo direito? Eu nunca vi um elétrico que tenha os dois bloqueios. Existe isso? Não. Então, aí a gente, quando não preenche característica dos dois bloqueios, a gente chamaria de bloqueio focal, tá? E o que é o bloqueio focal? É focal porque uma das primeiras descrições apareceu pontos de necrose, focos de necrose em ventrículo esquerdo mesmo. O bloqueio focal, que a gente chama, são os bloqueios de fibras periféricas, que a gente chama de purkinje de músculo, que pega numa região, não no tronco. Então, não necessariamente eu tenho no tronco atraso o bloqueio, mas algo mais distal do sistema de condução. E, habitualmente, é em músculo. E quando a gente fala que está em músculo, quando que a gente tem? Fibrose e quando a gente tem grandes massas ventriculares, que a doença está localizada no músculo, né, no subendocárdio parietal músculo, não no tronco. Mas aqui, a característica de V1 e de V5 e V6, que dá muito em torre, me daria como um bloqueio de ramo esquerdo mesmo. Desse caso, é médio difícil final. Excluir esse VE aqui também, né? Com essa R amplo e a VL. Carol, tem critérios de bloqueio de sobrecarga de ventrículo esquerdo, de sobrecarga de veia no bloqueio de ramo esquerdo, tá? Mas muitos até advogam que a partir do momento em que eu tenho um bloqueio de ramo esquerdo, eu já tenho sobrecarga de ventrículo esquerdo associado. Então, aqui, se eu fosse... Então, quais são os critérios dos mais usados que a gente tem? É o eixo desviado para a esquerda, além de menos 40 graus. A gente pode usar o Sokolov lá em um de AVL, por exemplo. Então, teria o 11 maior que 11. Daria para usar o Sokolov lá em um também de V5 e V6, que teria que até abrir no sistema
problema, porque está ultrapassando aí o PDF, que talvez também tenha, e o alargamento do QRS também acima de 140 a 150 milissegundos, que falaria a favor também de sobrecarga de VE associada. Vamos em frente. Quanto ao router, doutora? O router, esse daqui é 22 horas de gravação, com 1% de artefato, a qualidade está boa. Tem uma frequência cardíaca média aceitável para quem está em uso de beta-bloqueador. Não aumenta muito a frequência cardíaca, a gente não sabe quais as condições que ele ficou também, se foi de repouso ou não. Não tem pausa, e o que mais chama atenção aí é uma baixa densidade de arritmia ventricular. No entanto, tem um episódio que o sistema dá como taquicardia ventricular, mas a gente chama de ritmo idioventricular acelerado, por causa da frequência cardíaca. Ritmo, que a gente chama, o RIVA, que é o ritmo ídio próprio do ventrículo, ritmo idioventricular acelerado. Acelerado em relação a quem? Ao próprio ventrículo. Quando o ventrículo assume o ritmo, ele faz o ritmo do escape ventricular. Então, como é acima de 50 e menor do que pela diretriz brasileira 100, a gente atribui 110 a 120, a gente chama de ritmo idioventricular acelerado. E aqui, no primeiro, tem, parece que uma extrasístole que me parece ventricular. No terceiro, tem uma taquicardia, até com QRS um pouco mais estreito, sem onda P precedendo, com outro tipo de morfologia bem importante, sugerindo aí, acho que é o da RIVA mesmo, né, do ritmo idioventricular acelerado desse paciente. E o que chama atenção é que o intervalo PR aqui, nesse primeiro no superior direito, ele muda a morfologia da onda P um pouquinho em relação ao outro, e o intervalo PR encurta ainda mais, né? Aqui o intervalo para a onda P entra no QRS, podendo ou ser um ritmo arterial ectópico mais próximo do sistema de condução, ou ser realmente até uma via anômala mesmo. Laudou ali em cima com precipitação ventricular, ele botou. Daqui eu consigo até ver melhor. Não dá para descartar. Não dá para descartar. Não sei se a senhora quer comentar alguma coisa do relatório e do gráfico. Não, pode passar? Precisa, não. Pode passar. Bom, agora eu gostaria de convidar o Dr. Paulo para comentar o raio-x de tórax. Bom, propedêutico inicial, a Ione já tinha pedido um raio-x de tórax. A gente vê uma projeção que chama atenção, a área cardíaca muito aumentada. Vocês veem que não acompanha nem o arco, nem os outros segmentos, mas as câmeras esquerdas muito chamam a atenção. Isso aí, e alteração pulmonar não chama atenção também, uma redistribuição de fluxo importante, não tem derrames pleurais, então resta a gente entender esse aumento das câmeras cardíacas, essa área cardíaca aumentada à custa do quê, né? Então, vou continuar com a propedêutica. Bom, quanto aos exames laboratoriais, o que chamava a atenção era uma ureia de 67, uma creatina de 1,28, as sorologias todas negativas, tanto para doença de Chagas, quanto para toxoplasmose, hepatites, um NT pro BNP de 794, um FAN negativo, um TGO de 35, TGP de 23 e uma CPK de 149. Quanto ao ecocardiograma, eu gostaria de chamar o Dr. Antônio Tito. Esse eu acho que está só o laudo, né? Isso, foi o primeiro. Então, vamos passo a passo. Do lado esquerdo, a gente coloca as medidas anatômicas que são padrão no eco. A gente faz outras medidas durante o exame, mas essas são as que vão no laudo. Então, olhando ali do lado esquerdo, a gente já viu um aumento discreto do volume indexado do átrio esquerdo, né, de 42, em discreto moderado. A gente viu um aumento importante do septo, em torno de 30 milímetros, e uma espessura diastólica da parede posterior de 18 milímetros. Isso é o que mais chama atenção no laudo, mantendo uma fração de ejeção de 45%. Aqui entram duas coisas, apesar de estar muito hipertrofiado, provavelmente tem doença, por isso que a contratilidade não é exacerbada ou aumenta essa fração de ejeção. Olhando do lado direito, a gente vê que tem um aumento importante do volume do ventrículo esquerdo, tem esse do átrio esquerdo, sem nenhuma descrição do lado direito, pelo menos olhando aqui. Aumento assimétrico da espessura, já citado previamente. Tem uma hipocontratilidade difusa, né, provavelmente o strain também é reduzido, está de 8,8, bem reduzido. Disfunção diastólica grau 2, sem nenhum refluxo significativo em nenhuma das válvulas.
É um paciente com um aumento importante da espessura, já com uma disfunção diastólica de grau discreto, e uma disfunção sistólica de grau discreto e uma disfunção diastólica de grau 2. Como é que você junta isso, Tito, com o raio-x e o eletro, que a gente ouviu a discussão até agora? Bom, o eletro, cada vez, eu comentei com o Dr. Ibrahim que, apesar de ler o eletro, de ler sobre o eletro muitas vezes, metade das coisas que a Mariana fala, não tem a menor noção de onde ela tirou. Mas, olhando aquele eletro, dá para ver que ele é escandalosamente alterado na classificação de Fuse e algumas coisas que a gente encontra no eletro, a gente acha nos exames de imagem também. A primeira delas, eu já consigo dizer que ele é bastante alterado, muita alteração no QRS, me parece que tem um aumento do ventrículo, eu tenho aqui essa hipertrofia, tem um ritmo sinusal. Muitas vezes a pessoa tem esses bloqueios que vêm associados no eletro, principalmente o bloqueio do ramo esquerdo, tem uma queda de fração de ejeção só por causa da dissincronia. Então, o paciente evolui com uma miocardite, ele não tem uma lesão miocárdica tão significativa, mas ele tem dissincronia, pode ter uma queda da fração de ejeção prévia em torno de 20% de máximo. Então, digamos, se ele tinha 60, pode cair para 48, 50, só pela dissincronia, né? Para a gente medir na diástole e na sístole. Basicamente é isso, relacionado ao eletro, eu falaria nisso. No eco que eu trouxe tem um detalhezinho em relação ao eletro, mas aí eu falo depois, só isso. Bom, e aí com esses exames, qual a principal hipótese diagnóstica? Ioná, quer comentar? Fica dano fabril de distrofia muscular. Então, uma característica é que primeiro esse paciente tem uma história familiar. Então, a gente pensa em algo sindrômico, né? Ele também tem um déficit cognitivo, né? Então, se fosse só uma cardiomiopatia hipertrófica, não daria esse déficit cognitivo, né? Então, a idade jovem, história familiar, déficit cognitivo, a gente já tem que pensar nessas doenças mais raras, né? Que aqui nesse quadro seria alternativa B, doença de Danon. Alguém pensa diferente? Doutor, posso um questionamento aos colegas aqui? Considerando que esse paciente estava assintomático, né? Olhando o eco, olhando o raio-x, olhando o eletro, vocês acham que seria possível realmente o paciente ser assintomático com esses exames ou seria só pela questão da limitação, né? Da parte cognitiva, neurológica? Eu fiz o exame dele, né? Eu acho que é cognitivo. O paciente não tem uma capacidade física para ele andar, para mostrar disfunção. O paciente me parecia bastante limitado lá durante o exame. O sintoma é muito relativo, no caso dele, acho que é maior ainda, acho que não levaria o sintoma em consideração. Mas a gente tem visto, Tito, muito hipertrófico, a maioria dos hipertróficos que fazem ciência cardíaca mais importante, todas têm um aumento atrial bem importante, acima do volume, acima de 48. O dele está ali na trave, né? Por ali, 42, apesar de tanta hipertrofia, né? Que a gente ficou impressionado, porque tanta hipertrofia já com função sistólica reduzida, né? Reduzindo, a gente já está imaginando que muita fibrose está entrando em ação aí para ele perder função sistólica, né? Com tanto músculo ainda. E não ter diminuído a espessura, que geralmente quando vai aumentando a fibrose, vai diminuindo a espessura, ele ainda continua com a espessura. Será que era maior do que isso? Era para 50 e está caindo para 30? A gente não viu exames anteriores para saber. Mas, Dano, o que você acha, Eduardo, de ser Dano aí? É, eu acho que assim, nós como médicos, né, a gente sempre tenta encaixar uma doença, né? O paciente tinha questão intelectual, cognitiva, que chama atenção, logo que, como o Dr. Tito comentou, né, quando a gente vê, a gente faz o eletro alterado, o raio-x, é lógico que a gente tende a sempre pensar, vamos pensar em uma doença que conseguiria encaixar tudo isso que a gente tem até agora, né? E a questão do Danon seria a primeira coisa que a gente pensaria, né? A gente que está no contato dos diagnósticos um pouquinho mais raros, né? A gente poderia pensar na síndrome de Danon, sim, né? Mas lembrar sempre, né? Que a gente olha o paciente e vê a parte neurológica, né? Mas nem sempre isso daí vai, como o Dr. Tito disse, né? Vai ser o diagnóstico, né? Vai ajudar. Mas eu acho que a alternativa B seria uma coisa bem importante para a gente pensar. Está faltando um dado fundamental para ser Dano, né? Que é a parte que a gente sabe, né, que é bem comum, é a queixa de fraqueza muscular, né, que é bem característico desses pacientes, e da parte laboratorial também poderia encontrar um aumento de CPK, né, que a gente viu ali que fica bem no limite superior, né? A gente ficou discutindo se poderia ou teria que, né? A gente estava olhando que, como é depósito de glicogênio na doença de Dano,
teria que ter elevação de transaminase, o doutor Rodrigo depois vai falar para a gente, a gente espera que tivesse elevação de transaminase CPK nesse paciente. Mas é realmente estranho, você já viu em muita fibrose e um septo de 30, dá a impressão que já foi maior do que isso, você não acha? Eu ia falar, já vi quando era 50 antes. Eu vi um caso, 50, 30 não, mas eu já me lembro de ter visto um caso que o septo inicialmente tinha de 45, quando veio para o controle, tinha tido uma evolução para 25, o paciente até revirou melhora dos sintomas, né? Provavelmente a disfunção diastólica deve ter aliviado um pouco, mas a evolução não foi boa. Então, mas é, acontece, né? As vezes que eu vi foram nessas circunstâncias mesmo. A Mariana disse que tem fibrose, né? A gente não sabe ainda se tem, né? Se ela falou que tem, na Mariana, não, na verdade é que agora o que ela fez foi colocar o emprego do PAU em risco, porque se ela falou que tem e o PAU não mostrar, o PAU vai ter que procurar outro lugar para trabalhar. Eu preciso rever o laudo. Em 2 semanas eu tô indo o PAU lá no Teleleto. O que a Mariana fala sempre tem fibrose quando tem fragmentação do QRS, né? Então, para você tem muita fibrose nesse caso. Acho que tem, é uma coisa que, inclusive, quando a gente tem via, a gente até fala para tomar cuidado com os outros diagnósticos, porque ele dá QRS alargado, ele dá alteração de repolarização. Então, a gente acaba evitando os outros diagnósticos. Mas, como esse caso, ele tem esse intervalo PR limítrofe e que parece muito um bloqueio de ramo, um atraso médio final, com tanta fragmentação, não tanto empastamento, por isso que eu estou apostando nessa possibilidade de fibrose e de bloqueio de ramo esquerdo também, não só via. Ibrahim, já a gente não faz mais ressonância, porque Mariana já resolve. Só falta ela quantificar a fibrose agora. Para mim, não vai ser... fibrose, como Mariana? Eu estou muito perto. Tantão. Ah, isso é o próximo passo dela. E como eu estou perto da minha aposentadoria, não me preocupo mais com isso, não. Vamos em frente. Bom, e aí o paciente fez um novo ecocardiograma transtorácico. Vê se o Tito encontra fibrose no paciente. Não vou perder o emprego, certeza. Não vou perder. Bom, um eco bastante diferente, tem algumas características que, pelo menos, eu nunca tinha visto. E um pouco explica esse não aumento tão importante do ato esquerdo. A gente não tem um refluxo mitral também associado significativo. Isso também ajuda a aumentar um pouco menos o átrio. Então, na imagem, tem o ventrículo direito aqui acima, o ventrículo esquerdo, a aorta e a válvula mitral. Primeira coisa bem diferente em relação aos outros exames é que o folheto posterior da mitral me parece praticamente colado aqui na parede posterior, no anel posterior. Essa imagem eu nunca tinha visto dessa maneira, né? Tinha visto um percentil menor do folheto colado, mas ele é bem colado aqui na parede posterior. Septo e parede, aqui deu 27 de septo e 14 de parede posterior, um pouquinho menos de antes, e a gente visualmente já consegue ver que tem um volume residual no final da sístole, mostrando uma certa disfunção calculada posteriormente. Aqui o fluxo para mostrar que a gente não tem aquela aceleração na via de saída, tem até um SAM, quer dizer, só um movimento anterior, mas que não tem nenhuma ligação com aumento ou aceleração nenhuma, basicamente não tem refluxo mitral também significativo. Voltando à imagem anterior, eu consigo ver também que o ventrículo direito aqui acima tem uma espessura aparentemente aumentada. A gente vai ver melhor depois, mais na frente, mas ele tem uma espessura aumentada também. Mais uma vez no paroesternal, o ventrículo direito aqui acima, o átrio direito aqui abaixo, isso aqui tudo é massa ventricular esquerda. A gente vê aquele aumento da espessura que eu comentei previamente. Fazendo o eixo curto, avaliando desde o ápice até a base do ventrículo esquerdo. Então, a gente vê que tem uma massa ventricular brutal, com múltiplos papilares e bandas musculares em todo o ventrículo. Ele fecha muito bem no septo, mas não fecha tão bem no segmento médio e no segmento basal. Isso, qualitativamente, a gente chamava antigamente de epicosparing, né? Não cabe para todas as doenças, a gente é muito famoso quando tem na amiloidose, mas aqui a gente consegue ilustrar bem um epicosparing qualitativo. Eu tenho uma contratilidade do ápice bem melhor do que no médio e na base. Aqui embaixo, avaliando a via de saída, só para mostrar que, apesar do aumento da espessura do ventrículo direito, eu não tenho nenhuma aceleração nessa topografia, mostrando que não atrapalha o fluxo pela pulmonar. Fazendo o eixo curto do ventrículo esquerdo, mais uma vez a massa ventricular brutalmente aumentada, a mitral com folheto anterior aqui acima e o posterior, logo aqui abaixo, praticamente colado no anel posterior. Então, tem essa alteração anatômica, não sei se alguém já teve prática em olhar essa imagem, eu nunca tinha visto dessa maneira nesse paciente. Bastante hiperrefringência salpicada no músculo, isso não é característico de nenhuma doença, mas mostra que a gente tem um certo grau de heterogeneidade nessa região.
Seguindo a análise da fração de ejeção, a fração de ejeção calculada deu em torno de 42%, um pouquinho abaixo em relação à outra. Mais uma vez, aumento da espessura difuso, mais evidente no septo, no segmento basal da parede anterior. E o aumento do átrio moderado, ele continua sendo um aumento importante do átrio. Um 3D só para ilustrar a quantidade de massa miocárdica ventricular esquerda. E associado a isso tudo o eletro já tinha mostrado, ao dado a entender que a gente teria esse achado no eco, a gente tem, principalmente na máquina da GE, que é a que a gente tem disponível aqui no Dante, uma ferramenta bastante importante, a gente vem citando aqui na minhoca imagem em diversas apresentações. O paciente tem uma alteração do strain difusa, em praticamente todos os segmentos, uma alteração bastante significativa, um strain bem reduzido de 10,5, lembrando que o normal é entre 18 e 20. E o que chama bastante atenção, visualmente a gente via uma dissincronia, e aqui, na dispersão mecânica, esse PSD full de 146. Diversas doenças têm alguns artigos publicados com limites para mostrar que aumenta a mortalidade ou certo grau de arritmia. Nessas cardiomiopatias hipertróficas, a gente encontra que acima de 70 tem a chance maior de arritmia. Então, esse paciente tem 146, bastante aumentado. Tem uma dispersão mecânica bastante significativa. Avaliando o ventrículo direito no 4 câmaras, o aumento da espessura, tanto no relacionado ao septo, que é mais difícil de ver, na região apical e um pouco na parede lateral. FAQ preservado de 42%, uma das avaliações de função, mas já o strain bastante reduzido. Então, isso mostra um acometimento do ventrículo direito, mesmo a gente tendo um FAQ bem normal, bastante dentro da normalidade, a gente tem uma alteração da deformação bem significativa, de 6,6 e 6, quando o normal seria acima de 20, pelo menos. Seguindo a análise atrial, a gente também tem uma redução do strain atrial, mostrando que também temos uma atriopatia nesse paciente. Análise dos fluxos, nada significativo. O que chamou bastante atenção? A gente tem a hipertrofia dos papilares, além daquelas bandas musculares. E avaliando uma posição um pouco diferente, a gente até vê um grau de aceleração médio ventricular, mas não significativo, atingindo em torno de 15, 16 milímetros, sem nada digno de nota. Uma disfunção diastólica do tipo 2 e uma IT discreta. Basicamente isso. Eu acho que perguntas para ele. Senta que eu vou te perguntar um negócio. Não, é rápido. Com esse eco, Tito, você pensa o quê? Mais em dano, menos em dano, por quê? E você teria que apostar antes, por isso que eu ia te perguntar antes do pau mostrar. Tem fibrose ou não? Uma coisa curiosa que a gente encontra quando o strain é alterado em pacientes, por exemplo, infartados ou que tem hipertrófica isolada, a gente encontra a alteração do strain, tem uma certa relação com fibrose, com dispersão mecânica e com eletro. Vamos lá. Esse eletro tem essas espículas, né? essas fraturas do QRS, tem muita relação com a presença de fibrose. Né, Mário? Não sei se estou certo, mas eu lembro de ter muita relação com fibrose. Então, estranho alterado, com esse grau de hipertrofia, fratura no eletro, com certeza tem fibrose. Para mim, deve ter uma fibrose extensa. O estranho é muito reduzido e no ventrículo direito também. Então, se fosse para eu estimar, eu ia dizer que tem fibrose para todo lado. Para diagnóstico, eu acho que eu chutaria, né? Eu acharia que seguiria mais para cardiopatia hipertrófica. Mas o que me chamou muita atenção? Eu nunca vi a mitral desse jeito, não sei se existe, não tenho conhecimento para saber se a mitral anatomicamente assim tem relação com alguma doença. Me chamou muita atenção. Tem esse grau de comprometimento maior na base e no médio, não sei, e essa alteração de eletro, mas eu partiria da hipertrófica. Eduardo, mudou a sua opinião o eco? Mudou um pouquinho, porque assim, né, onde a gente descreve Danon, geralmente são aqueles pacientes que podem evoluir muito rápido, né, com disfunção importante, geralmente o paciente tem uma clínica bem exacerbada de insuficiência cardíaca, né, então assim, aí acho que já mudaria um pouquinho o raciocínio, né, da gente pensar depois do eco com esses achados aí, né. Antes do Paulo mostrar para você, aquele raio-x não era um raio-x hipertrófica, né? Sabe que eu acharia que era um raio-x de hipertrófica. Eu já no começo, quando eu comecei a lidar com hipertrófica, eu achava estranho. Como a área cardíaca é grande e a cavidade pequena, né? Porque tudo é músculo. Então, realmente, eu ficava bem impactada com o tamanho da área cardíaca que os hipertróficos podem ter, né? Mas não só isso, os hipertróficos, as fenocópias também, né? Tudo que aumenta a massa, né? Aumenta
a musculatura, é estranho imaginar uma cavidade pequena e uma área cardíaca tão grande, né? Tudo isso é musculatura e é o que acontece mesmo. Bom, já vou dar um pequeno spoiler aqui, quem nunca viu real, se eu acho que vocês devem aproveitar essas imagens para ver com muito carinho. Aê, aê. Mariana, bom, precisa, a Mariana já então, falou. Essas imagens iniciais, sempre varredura para a programação, já chama a atenção que é extremamente alterado. Vocês veem que tem um aumento de espessura expressivo do miocárdio, que inclusive pega o ventrículo direito. Então, essa imagem que quis colocar é uma imagem coronal, que ele é a representação do raio-x. Então, veja só, como sendo uma mesma imagem coronal no raio-x, veja, a gente vê uma imagem na ressonância. Então, veja como essa área cardíaca é ponderada, inclusive, pelo aumento da espessura miocárdica, mas é global todo esse aumento, né? Quando a gente vê nas imagens de cine, só tomando em conta que essas imagens de cine foram feitas pós-contraste. Então, essas linhas brancas, vai lembrar essa atenção para a gente ver onde que a gente vai ver o realce quando a gente analisar essa sequência. Então, percebam como esse ventrículo esquerdo tem um aumento expressivo da espessura miocárdica, o septo interventricular, toda a porção basal, e, inclusive, pega a porção apical do ventrículo direito. Acaba sendo mais notório aqui no eixo longo. Vejam como a cavidade, a ponta, acaba totalmente preenchida por aumento da espessura. Então, vejam que, eu já tinha conversado no eco, a gente não observa um gradiente de aceleração que seja sugestivo de obstrução na via de saída. O papilar a gente vai enxergar em outro plano, mas as medidas que a gente fez, chegamos a 17 no septo, tá? Que acabou sendo bem 27 no septo, e o segmento infralateral basal de 15. Então, quando a gente vê no eixo curto... Paulo, 27 é a espessura total ou só considerando o ventrículo esquerdo? 27 do ventrículo esquerdo, esquerdo. Do segmento interoceptal. Vejam, senhores, como chama muito a atenção essa hipertrofia de papilar. Deu uma medida de 12 aqui do papilar, do diâmetro. Vejam como esse aumento da espessura causa uma alteração no enchimento, na diástase, no segmento de mais espessura. Mas percebam também que tem uma alteração segmentar. Vocês veem que o ventrículo não está entrando totalmente. O ventrículo deu uma disfunção de 46%. Então, deu uma hipocinesia difusa, mas nesses segmentos chama a atenção que ele não está entrando mesmo. Tá? Então, é um paciente com disfunção sistólica do ventrículo esquerdo discreta. Tem alteração diastólica nos segmentos de mais hipertrofia. E também, na porção apical, essa hipertrofia acaba pegando a porção apical. Então, quando a gente injeta o contraste, só vendo aqui as medidas que a gente fez, né, a maior medida foi aqui, que deu 27. Tá? Então, a gente caracterizou morfofuncionalmente esse ventrículo. Tá? Agora, a gente vai injetar o contraste. A gente vai ver a perfusão miocárdica. A gente vê que tem um defeito de perfusão, impressionantemente chamando a atenção bem nos segmentos onde tinha mais alteração contrátil. Isso quer dizer que tem uma alteração oferta e demanda causando uma hipoperfusão nesses segmentos, que vocês veem que tem um defeito de perfusão em repouso. Esse exame foi feito em repouso. Tá? Então, tem uma alteração oferta e demanda. E é engraçado essa desproporção. Vocês veem que, tudo bem, a clínica é uma coisa subjetiva, mas o paciente tem uma alteração mental que, às vezes, a gente não consegue valorizar tão bem realmente esses sintomas. Então, o fato de ser assintomático é mais discutível, né? Vocês veem que tem um exame bastante alterado. Essa é uma sequência para ver edema. Tá? Então, alguns artigos e tudo, a doutora Edileide já comentamos, a presença de edema nos pacientes com cardiomiopatia hipertrófica vem sendo descrita como ser um desfecho pior, eventos mais arrítmicos em pacientes que têm edema. Então, esse paciente tem edema, e bem na região onde a gente costuma ver fibrose na cardiomiopatia hipertrófica, que é um edema no segmento infraroceptal médio-basal, que, colocando com cores, a gente percebe com mais detalhe e fica muito mais notório essa presença de edema. Tem alguns trabalhos que demonstram que a presença de acúmulo de colágeno também acaba colaborando nessa formação de imagens de edema. Tá? Estão preparados? Se vocês quiserem colocar os óculos, eu acho que é importante. Então,
tudo que é branco é realce tardio. Então, miocárdio normal é para ficar preto, ou seja, o realce tardio entrou e fez esse lavado, fez o washout. Nesse caso, tudo aquilo que acabou pegando é porção, vou começar da ponta, apical, só propor septo. Vocês veem que os segmentos médios acaba pegando quase circunferencial e sempre acometendo esse segmento inferoceptal, que é clássico do CMH. Vejam, senhores, como pega totalmente os segmentos laterais, anterior, inclusive acaba acometendo transmuralmente. Então, é um extenso padrão de realce tardio não coronariano, acometendo o septo interventricular na junção e transmuralmente os segmentos anteriores e laterais da porção médio e basal. Interessantemente, a gente vê que esse realce tardio pega também a porção apical do ventrículo direito, que a gente já tinha observado que tem um aumento da espessura também no ventrículo direito. Então, a caracterização tecidual também acaba sendo com imagens de mapas, que a gente observa o espaço extracelular desse paciente. Os pacientes que estão em investigação de hipertrofia pela ressonância, é interessante ter a capacidade de afastar os diagnósticos e mais ou menos englobar qual é a nossa hipótese diagnóstica. Investigar as fenocópias. Então, um aumento expressivo da espessura miocárdica, com aumento importante do realce tardio, principal hipótese que, para o nosso modo de ver, seria uma cardiomiopatia hipertrófica que foi evoluindo com disfunção. Tem vários critérios de ter estar evoluindo para uma end stage, né? Então, tudo bem, a gente sabe que tem aneurisma apical e tudo, mas vocês veem que aneurisma apical não tem todos os pacientes que evoluem com disfunção. Justamente por aquele comentário da doutora que essa espessura vai diminuindo e vai tendo injúria. Então, essa seria uma hipótese. Mas a gente conseguia afastar outras hipóteses. Por exemplo, doença de Fabry, só pela imagem, não é compatível. Que os valores do mapa em segmentos estão aumentados, que são muito condizentes com a reação de fibrose e também com um CMH. Porém, o padrão de realce tardio, esse aumento expressivo, lembra muito a doença de Dano. Tá? Então, a gente acaba colocando como hipótese principal diagnóstica na ressonância, é uma cardiomiopatia hipertrófica assimétrica, com extenso realce tardio, evoluindo com disfunção e acometimento biventricular. E essa seria a nossa primeira hipótese pela ressonância magnética e o Dano em último lugar. Uhum. Só lembrando, a quantificação do realce tardio acaba sendo desafiador nesse paciente por conta do excessivo expressivo de massa. Então, às vezes a gente acaba superestimando, mas bateu quase o 27%. Massa de 100%, bem incrível. Mariana, quanto você achava que tinha pelo eletro? Foi mais ou menos isso, com desvio melhor, padrão. Foi melhor. 10 para mais ou para menos. Bom, e nesse caso, o estudo genético acrescentaria ao diagnóstico? Edilene, antes de responder isso, esse paciente saiu da ressonância e voltou no seu ambulatório. O que você pensou na sua cabeça nessa altura? Essa evolução dele, retardo mental, mais disfunção sistólica, evolução para disfunção sistólica. Eu, um paciente homem e uma idade baixa, né? Tudo a gente levaria a pensar em doença de Dano para esse paciente. Nossa, eu ficaria pensando, nossa, mas ele tem transaminases negativos. Eu fiquei, será que não é possível não ter havido comprometimento hepático? Porque era o quadro clínico todo extremamente sugestivo de Dano, né? Muito sugestivo. Parede muito espessa, apesar da disfunção, pressupondo que ela tinha sido muito maior do que isso. Então, muito para Dano. Eu, quando vi, eu estava vendo assim, eu não vi, esse caso realmente não tive como ver hoje. Mas eu estava comentando com o Tito as coisas que tem a favor de um e de outro. Ele tem realce nas porções mesocárdicas do septo, que seria mais hipertrófica, mas tem um realce que pega muito parede lateral, que é uma coisa que a gente vê pouco em hipertrófica pura, né? Fala a favor do ponto de vista morfológico, além daquele movimento do sangue, das alterações de mitral que você descreveu no eco, que tem muita cripta, e cripta é uma coisa que a gente vê muito mais na hipertrófica do que no Dano. Então, mas também pelo conjunto da obra, né, seria isso mesmo. E o Ná quer responder essa pergunta? Ah, eu acho que precisa fazer estudos genéticos, sim, acho que é fundamental.
Agora, eu não sei se na literatura existe sobreposição dos diagnósticos hipertrófico e dano. Eu não, eu se existir, é aqui que vai aparecer. Eduardo, quer comentar? Eu queria fazer um questionamento, assim, nesse paciente, se ele voltasse no ambulatório agora, a questão, ele usava propranolol só, né? Depois de todos esses exames, com essa carga de fibrose importante, será que a gente teria que pensar em algum ajuste medicamentoso e também da questão de profilaxia com CDI? O que a gente pensaria nesse momento? Perdeu função sistólica, a gente tem que tratar como disfunção sistólica. Então, são os beta-bloqueadores aprovados para disfunção. A gente tira o propranolol com certeza. Mas você queria muito estudo genético para ele, Eduardo? É, considerando tudo isso, como eu falei, né, no começo, que a gente sempre fica com aquela parte da alteração neurológica na cabeça tentando encaixar numa doença, né? E, de novo, Danon até agora é tudo aquilo que a gente mais pensa. Tem problema no coração, tem problema neurológico, então a gente conseguiria excluir ou confirmar com a parte genética, né? Então, acho que caberia nesse momento, sim. Porém, no dano, a gente tem que ter, mas aí é obrigatório ter, porque é causado por uma variante patogênica, ou provavelmente patogênica, no gene do LAMP2. E esse gene foi analisado nesse painel que nós fizemos e foi negativo. Não se encontrou nenhuma variante, imagina, com história familiar, com tudo, nenhuma variante patogênica. O que dá para excluir definitivamente dano, o que dá para excluir definitivamente doença de Fabry, todas essas fenocópias mais comuns, dá para dizer que esse paciente não tem. Quando esse vídeo subir para a internet, a chamada da frente tem que ser o poder da cripta. Passe o próximo. Conclusão, então, nós chegamos ao veredito que o paciente é portador de cardiomiopatia hipertrófica e excluído dano. Pois é, como ela tem um perfil, uma heterogeneidade fenotípica muito grande, né? Você pensa de um jeito, é de outra, né? Claro que a gente tinha a obrigação de afastar dano, mas, mais uma vez, a elevação de transaminase, um exame bem simples, né? Que a gente pode fazer no dia a dia, dá para excluir, tinha que ter alteração do TGO, TGP para ser dano, não tem jeito. Né? Sim, e se pensou tanto em dano por conta dos outros sintomas, das outras apresentações, né? Só resumindo, né, que meu colega Rodrigo vai falar melhor, mas foi pensado pelo paciente ter o padrão de pré-excitação, e nesses casos o paciente pode ter até casos de síndrome Wolff-Parkinson-White com cardiomiopatia hipertrófica. Então, sempre que eu tiver essas alterações, tem que pensar na doença, né? E associada à fraqueza muscular e retardo mental. Surpresa, doutora Mariana, você já viu algum hipertrófico com esse eletro, não? Doutora, eu ainda estou tentando organizar o pensamento. Cadê a mutação? Estou impressionada. Ah, então, hipertrófica, só 40% tem mutação. A gente está fazendo agora o PROADSUS com o estudo do exome inteiro, e a gente tem visto algumas mutações que não são comuns da hipertrófica, encontradas em outros genes que não foram analisados aqui, encontradas algumas alterações em outros que a gente não normalmente não valoriza. Então, é possível ser hipertrófica com a variante patogênica em outro gene que não foi analisado, que não são os mais comuns. Né? Mas... Eu vi uma vez, exatamente no caso que você comentou, que a gente comentou no início, que tinha um septo de quase 50, evoluiu para um septo de 28, e ele perdeu a parede lateral também. Esse rapaz, ele era um atleta, foi um caso muito trágico, ele era um atleta, como é que chama quando o cara já joga em nível de... Não é profissional, mas pode ir para a Olimpíada, ranqueado. É um atleta ranqueado já para ir para a Olimpíada, um mocinho de 16, 17 anos. E aí ele teve uma síncope jogando, foi feita a investigação e o eletro dele era muito parecido com esse, inclusive com atraso na porção final, e que você comentou. E esse moço tinha uma ressonância que mostrava algum grau de fibrose. Mas ele foi embora, não foi disputar a Olimpíada, voltou 6 meses depois referindo algum alívio dos sintomas, mas mais tontura. E aí ele tinha ampliado muito, aí a parede lateral dele, ele perdeu praticamente toda a parede lateral e o ápice, e foi implantar o CDI, mas ainda assim, infelizmente, ele morreu com menos de um ano depois do evento. E não era dano? Não, era hipertrófica também. Por isso que eu fiquei com o caso na cabeça, e eu vi uma vez, para ver que nesses casos em que você já tem essa fibrose muito grande, etc., possa ser uma dica o eletrocardiograma com esse tipo de achado,
nesses pacientes com espessuras muito grandes. Agora, uma dúvida que eu fiquei na imagem da parede do ventrículo no eco. Queria perguntar para o Tito, se hipertrófica, a gente costuma ver aquele aspecto que parecia até um pouco de sparkling na parede do eco. Isso não fala um pouco conta de ser uma hipertrófica assim, tradicional? Esse sinal de sparkling water, ele é visto em várias doenças, né? Por exemplo, a amiloidose tem esse sinal também, de vez em quando faz o duplo trilho em algumas outras e tal. Não é característica de nenhuma doença. A única relação que você tem é que fica mais heterogêneo aquele meio. Então, provavelmente é por causa da presença de fibrose, edema. Então, dá uma diferença na refração do som e aí causa aquela imagem. Mas não tem nem inclusão nem exclusão de diagnóstico só por causa daquela imagem. Queria comentar aqui como é importante fazer estudo genético. Né? O estudo genético aqui descartou uma série de doenças e principalmente dano, que eu fiquei, será que é um dano por transaminases negativas? Né? Isso não acontece. Mas era tão parecido com o dano nesse caso que a gente resolveu fazer uma revisão de dano agora que o doutor Rodrigo vai comentar. Boa tarde, gente. Eu sou o Rodrigo, eu sou R1 da cardio aqui da casa e eu vou comentar sobre dano. Para introduzir, eu usei um consenso que saiu internacional sobre a doença e é uma causa rara de hipertrofia cardíaca relacionada ao cromossomo X. Está associada a outras manifestações extracardíacas, como miopatia esquelética, distúrbios intelectuais e até acometimento retiniano também. Tem a presença desse gene LAMP2, como a doutora de Leite comentou, e uma das formas mais graves e penetrantes da cardiomiopatia hereditária. A gente sabe também que o acometimento cardíaco no homem é mais precoce que na mulher. Bom, quanto à fisiopatologia, o gene LAMP2 está localizado no cromossomo X e há um acúmulo de glicogênio em lisossomos. Isso gera a hipertrofia dos cardiomiócitos. Além disso, também tem uma autofagia defeituosa, que gera morte celular e fibrose difusa, aumentando as chances de arritmias. Bom, quanto às manifestações clínicas da doença, a gente sabe que tem uma tríade clássica. Tem um acometimento cardíaco com essa severa hipertrofia, que foi semelhante ao nosso caso. Além disso, no eletro é capaz de ver também pré-excitação. Quanto a outra parte da tríade, tem um acometimento neurológico com um distúrbio intelectual, uma dificuldade de aprendizado, e um acometimento musculoesquelético com mialgia, fraqueza, aumento de CPK. Além disso, também tem acometimento visual, como eu havia falado, com retinopatia, gastrointestinal com hepatomegalia, aumento de transaminases e acometimento psiquiátrico. A gente sabe também que o acometimento nas mulheres é um pouco diferente do acometimento nos homens. Nas mulheres, geralmente é uma manifestação um pouco mais tardia, menos severa, pode manifestar apenas com um acometimento cardíaco, sem nenhuma outra manifestação sistêmica, e pode também ser, sem ser uma cardiomiopatia hipertrófica, pode ser uma cardiomiopatia dilatada. Bom, aqui são algumas imagens mostradas no consenso a respeito de um paciente com dano, um eco, uma ressonância, um eletro também com sobrecarga e pré-excitação. Mas outras arritmias também podem ser vistas no eletro, como uma arritmias supraventriculares, ventriculares e até mesmo bloqueios. Bom, esses são alguns exames que a gente pode utilizar para fazer o diagnóstico de Danon. Quanto ao componente cardíaco, tem um eletro, um eco, a ressonância também, e marcadores laboratoriais como BNP e também troponina. Para avaliação esquelética, os principais a gente usa CPK, também usa transaminase para avaliar também o contexto hepático e uma avaliação oftalmológica com um especialista. Para fechar o diagnóstico de Danon, é fundamental a presença da mutação do gene do LAMP2. Mas é diferente para você dar o diagnóstico nos homens ou para mulheres. Para homens, a gente pode usar a presença do LAMP2 com manifestação cardíaca, mas pode ser também com outro tipo de manifestação. Manifestação só musculoesquelética ou manifestação também intelectual. Já para as mulheres, a gente só fecha o diagnóstico se tiver acometimento cardíaco. Caso a gente não tenha um teste genético positivo,
ou um significado indeterminado, eles comentam que pode ser feita uma biópsia para avaliar a expressão de LAMP2 ou a presença de vacúolos autofágicos também que são vistos na biópsia. Aqui no nosso paciente, só para citar, um paciente maior de 18 anos, tinha mais de 13 milímetros de espessura, era um paciente que também que tinha esse realce tardio importante na ressonância e tinha um acometimento intelectual, como foi visto. Né? Aqui estão diversos diagnósticos diferenciais, tendo doença de Pompe, Fabry, mas eu acho que o principal que a gente vai citar como diagnóstico diferencial do nosso paciente até é cardiomiopatia hipertrófica. Só que a gente sabe que cardiomiopatia hipertrófica só tem acometimento cardíaco, não tem nenhuma outra manifestação extracardíaca relacionada à doença. Aqui estão alguns red flags relacionados à síndrome de Danon. Quanto ao acometimento cardíaco, acho que a gente vale ressaltar essa questão da herança ligada ao X. Também tem um aumento de CPK, uma miopatia, um acometimento retiniano também. Quanto a acometimentos cardíacos, a gente fala da pré-excitação ventricular, um intervalo PR curto, um bloqueio atrioventricular. Tanto no eco quanto na ressonância é capaz de ver essa hipertrofia ventricular severa, como foi visto também no nosso paciente, e na ressonância esse realce tardio. Então, o que temos aqui em relação ao nosso paciente? O paciente que a gente ficou interrogando intervalo PR curto, depois a gente viu no Holter uma pré-excitação ventricular, no eco a hipertrofia ventricular severa também. Além disso, na ressonância, a gente viu um realce tardio muito importante e também uma hipertrofia ventricular direita. Então, são red flags que estavam no nosso paciente. Né? Bom, quanto ao manejo, a gente sabe que não tem estudos assim tão duplo cego que compara uma terapia específica. A maioria é a extrapolação da cardiomiopatia hipertrófica e a opinião de especialista. Mas aqui estão alguns exames tanto para investigação quanto para acompanhamento, com NT-proBNP, troponina, CPK, transaminases, eletro, Holter, eco, ressonância. E eles direcionam mais ou menos a cada... qual é a duração, a frequência para você ficar pedindo cada um desses exames. Além disso, é importante o aconselhamento genético também, familiar, em relação a esse paciente. Não tem uma medicação específica para o tratamento da doença. A gente extrapola da cardiomiopatia hipertrófica, o beta-block continua sendo a primeira linha de tratamento para a doença. Precisa de um acompanhamento multidisciplinar com geneticista, o cardiologista, o neurologista, o oftalmo, se tiver algum desses acometimentos. E, assim, para o futuro, pelo que tem descrito no consenso, existe uma terapia gênica, que já foi feita uma fase 1, um estudo fase 1, que reduziu marcadores como troponina, BNP, e também melhorou classe funcional, teve uma redução, um clearance desses vacúolos nessa terapia gênica. Então, é algo que está para o futuro aí, que a gente vai ver... quem sabe uma nova terapia para a doença. Obrigado. E aí, doutor Ibrahim? Não, aí que é interessante. Em primeiro lugar, parabéns, você apresentou muito bem o caso, sua revisão foi muito boa, você explorou bem esse artigo de revisão. Eu acho que o grande erro nesse caso teria sido não investigar dano. Né? Acho que essa é a lição que fica, não é porque não era dano que não deveria ter sido feito nada, porque tinha tudo para não ser uma hipertrófica e para ser dano. E para ver como o conhecimento é dinâmico e a importância de reuniões como essa, você mencionou o realce em 4 ou 5 slides, copiando o que estava escrito no artigo, inclusive nessa tabela, você podia até deixar aí, por favor, naquela outra, essa aí. E quando eles vão nos red flags, olha a característica da ressonância, que é a última ali, extenso realce poupando a porção média do cérebro. Foi exatamente a imagem que o Paul mostrou. Aliás, a imagem que o Paul mostrou é parecida com a imagem que ele mostrou no artigo, só com septo maior. Isso só mostra que as variações das doenças ainda são muito maiores do que a gente pode conhecer e com a introdução da genética a gente vai aperfeiçoar muito o que a gente sabe hoje em termos de diagnóstico e manejo. Por mais que as coisas pareçam ser o que são, a gente precisa estar sempre alerta, principalmente quando a evolução não é aquela que a gente espera.
A gente sempre comenta que a miocárdia hipertrófica é uma doença confinada ao coração. Quando você vê alguma coisa extra-coração, você deve pensar numa fenocópia. Esse paciente tem várias coisas extra-coração e era hipertrófica. Então, o desafio diagnóstico é diário, né? Ela tem uma expressão fenotípica e as doenças podem coexistir. Provavelmente um retardo mental aí não tem nada a ver, né? Às vezes a gente se acha o máximo porque acerta o diagnóstico, né? Mas, como dizia aquele ditado antigo, até um relógio quebrado está certo duas vezes por dia. Então, a gente não pode se conformar em acertar, mas as coisas têm que ser investigadas ao máximo. Ainda tem as doenças mitocondriais, né, que podem dar hipertrófico, podem dar retardo. Tem coisas a mais ainda para a gente descobrir. Que a gente mal conhece, precisa investigar melhor. Isso mesmo. É isso. Muito obrigado para todos que estiveram presentes e colaboraram. Excelente semana. Terça estaremos aqui, pré-Páscoa, com mais um caso, para a gente aprender bastante. Obrigado.